A Polícia Civil do Piauí, gente, deu prosseguimento aí no final de semana à Operação Saturação, com abordagens em vários pontos do centro da nossa capital teresina e vistorias em imóveis abandonados na região. A ação é coordenada pela Diretoria Especializada em Operações Policiais, DEOP, que visa reprimir a criminalidade no centro da nossa capital teresina, que o negócio tá pesado aí no centro, viu? Dezenas de pessoas foram abordadas, resultando aí na prisão de um homem de 45 anos de idade, contra o qual havia dois mandados de prisão por roubos cometidos aqui na nossa capital teresina. É o que eu venho dizendo. A população de rua do centro da nossa cidade, ela só cresce. Ela cresce, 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 cresce. Nós não víamos ações dessa natureza aí. E já estava, era passando da hora. Parabéns aí à Força de Segurança Pública. Não é parabenizando, puxando o saco, nem babando, nem, viu? Porque não é nada de daqui para lá, nem nada de lá para cá, não. É porque a gente tem que dar destaque a esse tipo de ações, pensando nos moradores que ainda restam ali no centro da nossa capital teresina, que tem sua casinha, que paga imposto, que paga IPTU também, pensando nessa população aí, que a prefeitura, gente, olha, tem abrigos, esse pessoal tem café, almoço, janta, e tem abrigos para irem dormir, entendeu? Só que a gente não vê isso na prática, entendeu? Eles vai lá, toma um café, vai lá, almoça, vai lá, janta, volta para a rua, muitos deles... uma parte não, né? A gente sabe que... Mas uma boa parte volta pra rua pra assaltar, pra furar pneu de carro, pra olhar carro pedindo 10 reais antes da pessoa chegar. Na hora que a pessoa sair, tem que dar 10 pontos. Outros pra comercializar droga, outros pra usarem drogas, entendeu? Então, tem que ter uma atenção diferenciada, tem que... E é colchão no meio da rua, é colchão no meio das praças, e é rede armada no meio da praça, e é fogareiro no meio de praça, e é fazendo comida, e a gente se espanta, vai bem que na Praça Rio Branco tem lá, tem tanto homem quanto mulher, nuzinho mesmo, sem nada, tomando banho na praça, choque, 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 vai e vem, choque, choque, aí você passa com a criança, então, tá na hora, gente, tá na hora. Tá mais do que na hora de uma fiscalização. Tava mais do que na hora de uma fiscalização dessa daí.